Galera, olha o que eu encontro aqui, galera, ó. Olha que coisa linda, olha. Olha que coisa linda, galera, olha só. Olha que princesa, galera, olha. Olha que coisa linda, ó. Vai ela, ó. Não se pode matar, né, galera? Vai ela lá, ó. Que coisa linda, galera. Que flagrante perfeito. Foi-se embora.